Especiais nesse vídeo, eu queria já convidar vocês aí, que se você não conhece meu canal, pra você se inscrever aqui, dar aquele like, porque esse vídeo vai, ó, vai arrebentar. E é isso, então, eu vou pro vídeo, eu vou chamar as meninas. Venham, meninas! Venham, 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 venham! Essa é a Bia, a Paloma e a Rafa. Vocês já conhecem. Oi, gente! Eu vou deixar as redes sociais e os canais. Acompanhe aí o vídeo, que agora vai ser pra valer. Agora é briga, briga de gigante. É, guerra. Já vai aí, me segue, porque eu ensino essas coisinhas de vez em quando. É a roleta que você ganha o PlayStation lá do Bom Dia Companhia. Bom Dia Companhia. Aqui é a roleta, mas não ganha o PlayStation. Aqui ganha banho de água gelada. Muito gelada. Ela tá toda aqui, toda parecendo aquelas paniquetes. É. Compre agora mesmo aqui no link da descrição, www.roleta.com.br. A brincadeira é o seguinte. Cada uma vai rodar essa roletinha aqui, ó. A roletinha é assim, você vai cada uma vai girar aqui, vai escolher um temazinho. Aí deu passo para trás. Passo para trás, aí vai para trás. Se der, tipo, YouTube, são perguntas no mundo do YouTube, tanto de youtubers quanto da plataforma, essas coisas assim. Quero ver se tá todo mundo afiado. Perguntas de escola é do universo, né? Português, matemática, vamos ver como tá o grau da... Né? Da nerdice aqui dessas pessoas. Nerd é perguntas relacionadas a filmes, séries e coisas de game, essas coisas. Aí aqui, claro, eu fiz uma coisa bem discreta, né? Uma coisa nada aqui pra, né, nem cair muitas vezes isso aqui, pra gente ir pra trás. Então vai todo mundo pra trás e esse, quem cair primeiro, se ele for o último a cair na piscina, ganha o direito de ficar feliz porque ganhou e não pulou na piscina gelada. E mas depois a gente derruba. É. É isso então, vambora. Um passo pra trás, um passo pra trás. Todos um passo pra trás. Amigo! Escola. Se misturar as cores amarelo e azul. Verde. O resultado será? Verde. Nossa, eles não misturaram artes, não. YouTube. Qual o maior canal do YouTube? Do Brasil. Qual o canal do YouTube com mais inscritos no mundo? PewDiePie! Não! A gente falou juntas, As duas vão pra trás. Ai, meu Deus! Vai. Passo pra frente. Não! Menos um ponto. Bom dia. YouTube de novo. Qual o nome do marido da Tassi Alfa? Não, é o ponto do racismo. Não, mas vocês só falaram Fernando. Mas ele falou o nome, não todo nome. Falhou pra mim, não foi? Treta? Treta. Não, falhou pra mim. Não, aí você não falou o nome todo, você falou o nome. Mas eu falei primeiro. Mas foi nome, mas falou nome e sobrenome, desculpa. Ninguém tem Wikipédia dos youtubers, não. Eu não conheço. Vai, peraí. Aleatória. Quais os estados físicos da água? Vai. Líquido, gasoso, sólido. Eu falei isso. Vai, vai. Nossa, todas um passo pra trás. Passo pra frente. Passo pra trás. Eita, já errou. Gente, tá muito frio. Nerd. Qual o videogame mais popular na década de 80? Atari. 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 80. Foi mal, não sabia. Nossa. Quem vai ser minha companheira? Nunca vou começar a ter. Tchau, Paloma.
Nerd. Nerd. Qual o nome dos filhos de Darth Vader em Star Wars? Princesa Leia e Luke Skywalker. Tchau, Bia. Tô empatada aqui, bateu. Foi. Então você passa pra trás. Só mais um. Gente, a primeira vez deu ruim, empatou tudo, então agora a gente vai desempatar. Desempatar, então, bem desse estado assim, estado catastrófico. E tremendo, porque tá muito frio. Ah, passou pra frente. Mãe, podia ser conversa também. Sou assim. Todas para trás. Uhul. Bem minha. Ah, você começou bem, hein, querida. Nerd. Qual é o nome do bichinho do Mario Bros no Super Nintendo? Yoshi. Ai, Yoshi. Ai, sou nerd. Você é muito nerd pra jogo. Sou nerd. Um passo para trás. Nossa. Dessa vez vai ser bem rápido. Não, Mi. Todas um passo para trás. Meu Deus. Um passo para trás, só você. Gente, tá vendo assim? Um passo. Não. Ai, meu Deus. Para trás. Não, Mi. Não, tchau. Não, tchau. Não. Vai voltar, não? Todas para trás. Todas para trás. Sério? Tchau, tchau, tchau. Ai, meu Deus, a Mi vai ganhar antes, pé. Nerd. Qual o nome do jogo da Nintendo cujos personagens são macacos? Ah. Donkey Kong. Nossa. Não, não vale. Canal tem que ganhar. Queira. Perdemos. Você não vale produção, você é marido dela, ela sabe todas as perguntas. Foi um pouco louco. Não, eu peço tempo. Ela perguntas com a gente. A desculpa de perdedor é triste, né, gente? Vou te contar. Eu sou a dona do canal, nada mais justo eu ganhar, não é não? Não, você tem que perder. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de desafio. Se vocês gostaram, deixa aí seu like, se inscreve no canal, se inscreve no canal dessas malucas ali. Eu vou deixar o canal delas tudo aqui embaixo. Se vocês gostarem de algum desafio aí, queira que a gente faça, que eu faça, deixa aí nos comentários, que eu adoro essas coisas e gostei muito de gravar e quero mais gravar mais. Tchau, gente! Agora é